Olá pessoal, aqui quem fala é o José do canal Digital Bank. Nesse vídeo aqui vamos falar a respeito de coisa boa. Pessoal, parece que enfim o milagre aconteceu no cartão de crédito Neon da Neon Pagamentos. Bom pessoal, é isso mesmo, você não ouviu errado. Podemos dizer praticamente que isso que está acontecendo com o cartão de crédito Neon seja um milagre, porque a gente bem sabe que quem tem esse cartão de crédito é praticamente que um milagre de ter conseguido ser aprovado na função crédito. O que está acontecendo é que os clientes do Neon Pagamentos, que tem a função crédito ativa desse cartão, estão conseguindo agora aumento de limite dessa instituição. Bom, pessoal, acredito que boa parte disso seja influenciado por duas coisas. A primeira delas, estamos perto de datas comemorativas, e a segunda é que também estamos chegando próximo ao final de ano. Final de ano, praticamente, que já está batendo a porta logo aí. Dentro de alguns meses, estamos perto aí de boas datas comemorativas, e que isso sempre impulsiona as vendas e também faz com que muitas instituições financeiras praticamente que baixem aí as réguas das exigências, e faz com que ou quem queria ter acesso a esse cartão de crédito seja aprovado nele, ou quem já tem ele com a função crédito ativa passe a receber aumentos de limite dessa instituição. Bom, pessoal, como vocês podem observar por esses prints que eu estou deixando aqui de fundo, alguns clientes do Neon Pagamentos, que tem esse cartão de crédito, agora estão sendo notificados que tem um aumento de limite disponível. Veja só. Em contrapartida, enquanto a gente encontra aí clientes perdendo limite de outros cartões, tendo cartão cancelado por desinteresse comercial ou tendo reduções de limite, praticamente que perdendo limite por completo, o Neon Pagamentos vem aí na contramão de tudo isso, liberando aumentos de limite para alguns clientes. Por que que eu estou frisando aqui que é para alguns clientes? Porque se você disser assim, ó, está liberando aumento de limite, tem pessoas que não interpretam direito a coisa e sempre pensa assim: ah, tá liberando limite, mas eu não recebi. Como se qualquer banco fosse liberar aumento de limite ao mesmo tempo para todos os seus clientes. E não é bem assim que funciona. Se você der uma procurada aí nas mídias sociais e também em alguns sites que falam a respeito desse assunto, você vai ver que tem uma galera que já foram contempladas com esse cartão. Porém, pessoal, é aquela coisa. Tem duas coisas que é complicado nesse cartão. A primeira delas é você conseguir ser aprovado nesse cartão. Uma outra coisa que é difícil de você encontrar no dia a dia é alguém utilizando esse cartão, a menos que você seja o cliente dele. Do contrário, se você não é cliente dele, praticamente é difícil você encontrar alguém utilizando no comércio ou pagando alguma coisa. Se você for um dono de um estabelecimento, você encontrar pessoas circulando com esse cartão. Acredito eu que isso se deve a pequena quantidade de clientes que tem esse cartão com a função crédito ativa. Não que não tenha, tem, até porque tem muita gente aí ganhando hoje aumento de limite nesse cartão. Mas é aquela coisa, é meio que complicado porque é muito exigente na hora de aprovar alguém no crédito. Se bem que isso deu uma melhorada nos últimos tempos, ele já chegou a ser mais exigente do que ele é hoje para aprovar alguém com a função crédito. Deixa aqui abaixo no campo dos comentários a sua opinião, se você foi um desses clientes que foram aprovados com a função crédito desse cartão, ou até mesmo se você ganhou, ou até mesmo se você não ganhou, deixe o seu feedback positivo ou negativo a respeito desses aumentos de limite desse cartão de crédito, se você foi um dos contemplados ou se você não foi contemplado a respeito dessas liberações de crédito da Neon. Deixa aqui abaixo, vamos conversar a respeito. Se você não é inscrito aqui do nosso canal, eu peço para que você inscreva, para que a nossa comunidade cresça mais. Compartilhe esse vídeo para que mais pessoas conheçam aqui o nosso conteúdo. Clique em gostei para mostrar para o YouTube que nossos vídeos têm relevância. Até uma próxima, pessoal. Falou!